com vocês? Que bom que todos estão bem. Meus amores, hoje nós vamos estudar matemática. Turminha, nós já aprendemos os numerais do 1 ao 45. E hoje nós vamos aprender do 45 ao 50. Mas antes, que tal cantarmos uma música? Vamos lá? Boa tarde, começa com alegria. Boa tarde, começa com amor. Com os pássaros a cantar e o sol a brilhar. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. Vamos cantar mais uma vez? Boa tarde, começa com alegria. Boa tarde, começa com amor. Com os pássaros a cantar e o sol a brilhar. Boa tarde, boa tarde, boa tarde. E a nossa aula vai começar agora. Meus amores, a tia falou que hoje nós vamos aprender os numerais do 45 ao 50. Então, eu preciso da ajuda de vocês para completar a minha casinha. Turminha, quais são os números que nós usamos para escrever o numeral 45? Alguém sabe? Pode me ajudar? Muito bem! É o 4 e o 5! 45. Vou colar a... E depois do 45, qual o número que vem? Muito bem! O 46. É o 4 e o 6. Ótimo! 46. E depois do 46? Muito bem! É o 47. É o 4 e o 7. Vou colar aí embaixo. Depois do 47? Muito bem! É o 48. É o 4 e o 8. Ótimo! Depois do 48, qual o número que vem? Alguém sabe? Muito bem! É o 49. É o 4 e o 9. Ótimo! E agora? Depois do 49? Quem sabe? Muito bem, Turminha! É o 50! É o 5 e o 0. 50. Vou colar aqui. Agora, vamos contar juntos a sequência. 45, 46, 47, 48, 49, 50. Muito bem. Agora é a sua vez. Realize as atividades da sua apostila numerar nas páginas 39, 40, 41 e 43. Enquadrando números do 45 ao 50. Coleção de bolinhas e no traçado dos números com caça-números. Meus amores, a nossa aula termina por aqui. Um beijo bem carinhoso para todos os alunos do Grupo 5. Fiquem com Deus e até a próxima!